Olá, tudo bem? Ju Oliveira aqui. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando as novidades que o Episarg trouxe. Já faz um tempinho que eu não gravo aulas aqui para o canal, porque eu estou gravando as aulas do curso de monetização. Então, estou fazendo tudo aqui de forma atualizada para entregar o melhor conteúdo para vocês. Mas em relação aqui à plataforma do Episarg, o que aconteceu de novo? Quais foram as mudanças desde a última atualização que eu mostrei lá instalando o Episarg offline? Eles implantaram recentemente uma instância do Episarg online. Só que eles ainda não lançaram de forma oficial, porque ele quer que a gente vá testando, os desenvolvedores querem que a gente vá testando e mostrando se houve algum tipo de bug. Só que já tem um tempinho já que eles lançaram e eu testei a plataforma, já fiz migrações, já criei várias contas e tá tudo certo. Inclusive, eu passei a utilizar essa plataforma aqui online. Só que você vai poder manter as duas formas. Quando eu clicar no Workspace, logo na página inicial, você vai acessar aí na descrição, mas quando você clica aqui no Workspace, já te leva para a plataforma online, assim como ele também já te mostra que você precisa baixar o Episarg aqui, o Companion. Também vou mostrar aqui uma coisinha que você precisa fazer no seu Companion para que ele funcione. Essa é a cara oficial da plataforma. Se você é novo, faz aqui o cadastro no Sign Up. E caso você já tenha conta, você pode entrar com o seu e-mail e senha ou logar com a conta do Gmail. Não é a mesma conta que você utilizou no offline. Para você utilizar os seus projetos do offline, inclusive eu ainda utilizo ele, a plataforma local também. Só que se você quiser utilizar os seus projetos que estão aqui, ele vai estar localmente armazenado. Você vai precisar baixar. Vai ter que vir aqui e fazer o download. Depois que você fizer o download, aí sim você vai poder importar. Agora eu vou estar logando na minha conta. Esperar carregar. Quando você faz aqui o cadastro ou o seu login, ele redireciona para a mesma parte que é do offline. Não muda absolutamente nada. Aí quais são as diferenças agora? Você pode importar. Lá no offline também tem isso, mas você pode agora importar o seu projeto. Eu vou pegar um Wire lá do Codular para a gente importar, marcando a opção de migrar projeto. Vai ser esse daqui, ó, app de entrega. Eu vou até deixar com o nome migrar. E vou abrir. Não esquece de marcar a opção migrar projeto. E confirma. Vamos ver se vai dar tudo certo. Ó, ele já trouxe aqui alguns problemas. Ah, lembrando também que ele não faz a conversão ainda nos blocos, ele só faz a conversão dos componentes. Mas vamos clicar aqui em OK e abrir o projeto. Ó, ele entrou, porém ele já vem com alguns bugs. Então, se você for importar o seu projeto oficial, você vai ter que fazer todas as mudanças que ele vai pedir. Aqui é em relação aos assets. Provavelmente você vai ter que fazer toda a importação dos assets para que ele funcione. Para que ele funcione corretamente. Aqui, Picture, deixa eu mudar. Aqui na parte dos blocos. É, tinha bem mais blocos. Ele sumiu com a maioria dos meus blocos. Eu vou mostrar o que que tinha lá dentro do meu arquivo Aya. Eram todos esses blocos aqui, ó. Meu arquivo Aya. E ele só retornou dois tipos de blocos, esses dois procedimentos. Mas o que que então vai servir a importação? Caso você tenha o design, já que ele não faz a conversão dos blocos, faz apenas a conversão aqui da parte do design, o que que você vai fazer? Caso você tenha aí um projeto grande, pelo menos você vai conseguir fazer a migração do design, porque design é muito chato de você estar fazendo. Pelo menos assim para mim eu demoro bastante para poder terminar um design. Então, se ele já me traz essa opção de migrar um projeto sem ocorrer erros aqui no design, então para mim já é um grande avanço. Em relação à extensão, muita gente acaba não vendo que aqui ao lado esquerdo tem essa partezinha aqui de extensão. Caso o seu não esteja aparecendo, você vai reduzir aqui a parte do zoom, que esse quebra-cabeça vai aparecer para você no canto esquerdo. Você vem e importa a sua extensão normalmente, como você importava lá nas outras plataformas. Outra coisa que dá erro quando você importa
Por exemplo, você tem uma lista dinâmica lá no Codular. Se você importar para cá, vai acabar dando erros. Por quê? Deixa eu sair desse projeto. Quando você vai fazer uma migração de uma aula para outra, o que que vai mudar na parte das listas dinâmicas? Deixa eu mostrar aqui na parte dos blocos, que eu tenho um exemplo de lista dinâmica. Eu tenho um exemplo aqui utilizando as listas dinâmicas. Ela está funcionando normal, está funcionando beleza. Porém, aqui no JSON, o que que vai mudar? Vai mudar que no Codular, o CardView é um nome, e aqui no AppsArt é outro nome. Os componentes também nem sempre são a mesma coisa. Se você utilizar o Neutron e utilizar o Codular, serão plataformas distintas e você também vai ter que ajustar as propriedades. Imagem, a mesma coisa, vertical também, já testei. Label, eu acho que a única coisa que mudava algumas propriedades era essa parte do card view. Ah, também muda o espaço. O space view também modifica. Tá, Juliana, mas como é que eu vou saber o nome de cada elemento desse? Se você estiver emulando aqui no seu Companion, estiver utilizando o seu Companion, o que, que você vai fazer? Ah, eu quero saber o nome do card view aqui dentro do meu projeto. Então você vai pegar o último elemento, vai deixar na tela e vai dar um do it. Só que você precisa estar emulando. Então, ó, do it. O meu não está aparecendo porque eu não estou emulando o meu aplicativo. Mas se você clicar em do it, ele vai exibir o nome do card view. Ou seja, ele vai exibir esse nome aqui que você precisa fazer. Se você fizer isso lá no Codular, ele também vai te mostrar o nome do card view e você vai perceber que são plataformas diferentes com nomes diferentes. E agora em relação ao Companion, para você testar no AppsArt Online, você vai precisar baixar aqui na comunidade AppsArt Companion, pode clicar e baixar a última versão. Aqui embaixo ele já dá a opção de download direto para você instalar o APK. Só que ele pede para poder desmarcar esse Legacy Mod. Então você vai ter que desmarcar esse Legacy. Ele até fala aqui, ó, ele até mostra aqui em cima, ó, para você deixar desativado o Legacy Mod. Beleza? Feito isso, vai funcionar normalzinho aí o seu AppsArt. Lembrando que para você importar os projetos do offline para online, vem aqui, faz o download e importa normalmente. Não precisa marcar a opção de migrar projeto, porque é da mesma plataforma, ok? Recentemente eu fiz esse projeto Ideias de Aplicativos com a plataforma do AppsArt, subiu direitinho o aplicativo aqui para Play Store. Eu não divulguei, por isso que tem apenas 5 downloads, não divulguei ainda, porque eu estou com outros planos, mas se você quiser fazer o download aqui, o cadastro e os testes, fique à vontade. Mas esse daqui foi o meu primeiro projeto publicado com a plataforma do AppsArt, porque eu precisava testar se ela realmente funcionava e se realmente serviria para os meus futuros projetos. Deixe aí nos comentários se você já postou algum tipo de aplicativo. Então é isso, pessoal. Até a próxima aula.